Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson V8. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu Dyson V8 faz um barulho estranho ao aspirar. Este problema pode surgir devido a uma carcasa danificada ou mal fixada, que pode gerar vibrações excessivas durante o funcionamento. Se não resolveres este problema a tempo, o barulho pode levar a danos adicionais, resultando em reparações mais dispendiosas. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas essenciais, uma chave de fendas, uma chave Allen, um multímetro, claro, a nova carcasa para o teu Dyson V8. Vamos então ao passo a passo técnico. Começa por desligar o teu Dyson e remover a bateria para garantir a tua segurança. Usa a chave de fendas para abrir a parte superior da carcasa. É importante fazê-lo com cuidado, para não danificar os clipes de fixação. Uma vez aberta, verifica qual o componente que está a causar o ruído. Normalmente, será uma parte da carcasa que está solta ou danificada. Procura por fissuras ou partes que não estejam a encaixar corretamente. Para extrair a peça danificada, usa a chave Allen para remover os parafusos que a seguram. Lembra-te de aplicar uma força firme, mas não excessiva, para evitar partir os parafusos. Se houver cabos a desconectar, faz com cuidado e anota onde cada um deles estava ligado, para facilitar a remontagem. Assim que tiveres a peça danificada fora, coloca a nova carcasa no lugar. Certifica-te de que todos os encaixes estão corretos e que não há folgas. Recoloca os parafusos, apertando-os até que fiquem bem fixos, mas sem exagerar na força. É fundamental que tudo esteja bem montado para evitar futuros problemas. Antes de fechar a parte superior da carcasa, verifica se todos os cabos estão a voltar aos seus devidos lugares e que não há componentes soltos. Agora, fecha a carcasa e certifica-te de que os clipes de fixação estão bem encaixados. Por fim, recoloca a bateria e liga o teu Dyson para verificar se o barulho estranho desapareceu. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é aconselhável fazer uma manutenção regular do teu Dyson. Limpa os filtros frequentemente e assegura-te de que não há obstruções nas entradas de ar. Além disso, evita o uso do aspirador em superfícies muito ásperas que possam danificar a carcasa. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.